antes que andaria em mais um desgosto. A hora de morrer tingia-me o corpo com os tons putrefactos dos mortos. A condescendência é um meio para nos conformarmos com a decadente existência a que o homem insiste em cobrir no segredo da sombra. Não mais sou quem olho e por escolha ignoro. Corrupção deste mundo, criado à imagem de quem penso que sou. Aqui jazem sonhos, reflexos medonhos dos tempos que a insensibilidade roubou. Coberto por tantas chagas, constantemente invadem-me o sono. Relembrando-me assim, e o pastor incessantemente dizia: vem por aqui, perdes-te e morres por aí desamparado, doente e mal amado, triste só e ignorado, é o que te espera a ti, vida corrente. Que diabo te leva mais as tuas questões? Segue o trilho. Não cries confusões ou ondas nas intenções. Ser um homem é poder ser contado. Só assim serás respeitado. Quando o teu conformismo for confundido por adaptação, terás o mundo a teus pés. Bastarás e engordarás com facilidade. Morrerás saciado sem medo ao pecado. Esta é a vida que te prometo. Pureza na terra e o céu bem aberto. Thank you.
vais ver que a raiva só te separa de quem amas, de quem te chama. Ouves as vozes na multidão, gritam bem alto, chamam-te a ti. Almas perdidas, corrompidas pela tua multidão, sem saber que são encaminhadas pela demagogia, idiotas a comer da tua mão, é o que eles são. Pois como posso esperar converter-me a mim, a tua instituição? Eu não sou mais um dos que não podem viver sem ti, sem a tua ilusão. Então, fica na alma de quem não se importa. Ou é demasiado para ti ver que a tua influência está morta. Precisas de mim? Sem mim não sobrevives, estou!